sparked chaos in the high California desert. That's what's currently unfolding in Cormac County. But they Here, you drive. All units, we have confirmation of a crime effort in your vicinity. You're clear to take them down. Later. Take it out, the suspects! I'll take the suspects. Cinco moscães apanharam. Faltava meter a língua de fora. Onde vão estes gays? Ah, puta de naves, mano. Acha-te, meu. Não falhes uma filha da puta de uma pedra, nenhum sinal, meu. Thank you very much. Puta que pariu lá estes gays, deixai-me sair daqui, meu. Para o puto do shopper, não vai ser com uma bocada, não. Sério, meu, foda-se. Outra vez a mesma merda dá um bocado. Não, pronto, estou numa puta de uma missão para foder o shopper. Estou hoje, caralho. Obrigado. Shopper. We have a man down. Foda-se, mano, anda lá, caralho. Vai atrás do ué. Okay, you drive this thing. Não acredito que faria esta merda, mano. Target mark. Pega, filho da puta. Onde é que é? Onde é que tu estás? Pega lá, vê se gostas. Ei, é. Vê se gostas, filho da mãe. Roubaram-me o carro, meu. Paneleiros, meu. Paneleiros, meu. Roubaram-me o carro. Officers, proceed to new vehicle. Já o armadilhaste, mas eu agora vou andar. Lá nele. Cadinho. Ok, já vou aí outra vez. One of these guys is down. Vamos lá. Fantástico, Charlie. Olha, Charlie, anda. Pronto. Liga a viagem. É que eu já estou um pick-up. A sério, que tu me vais gamar o carro, meu. Ai, és muito apaneleiro, mano. Foda-se. Secured on the map.
shot at a car. Target marked. Yes, a few FPS aqui, esse gajo de largou. Não foste. Mas agora. Boa. Quero esse carro. Eu quero. Acabou. Ainda por cima tem aqui um. Era. Onde siga. Siga a viagem. Aconteceu ao eco. Fucking tops. Officer needed for new mobile unit. O eco é deles. Ah, não é não. Squad passou-se. Não percebi, o eco está lá em cima parado. Não, destruiu-se. Aqui. Não, não o apanhes, nabo, não o apanhes. Yes. Não limpei dois, não percebi muito bem esta merda. Ai. Puta que pariu. O eco. Disabled. Sim. Entalaste o carro, seu burro. Ou não? Menino, need a ride. Vamos à frente, meu. Foda-se, eu fico burro. Marcado, alguém que o limpe, caralho. Watch out for that car. Está disabled. Vai se tudo mais, pega lá. Ah, puta que pariu. Se não é de um lado, é do outro, meu filho da mãe. Preciso de um carro. Dois, caralho. Obrigado, siga. Eu vou lidar com esses caras. I've secured one of the vehicles out of order.
Puta, é que brava Delta, foda-se. Vamos brincar. Mas não pode ser. Será que vem por aqui? Hey, you drive it! Took down a suspect! Suspect suppressed over here! Será que já é? É meu? I'll handle these guys! Será que também vem por aqui? It's all yours! Ai, filho da puta, mudou de direção. Vem Delta. I brought down a suspect. Não acredito que empanquei, filho da puta do carro. Pariu. New Echo. A mesma dormi, moço. Hey, over at the gas station. Foda-se. I'm moving out. Ah, puta que pariu lá. Pss, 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 pss. Dando filho da puta. Ah, meu. Tão fodido. A puta estava aqui em cima. Lembras de mim? Lembras? Hã? Deixaste o RPG? Deixaste? É, liga disso. Mark the target. É isso. Get out that RPG! Repossess the vehicle and on the move! Get over here! I hit a suspect! Get him off me! Got a sniper! Ai, este filho da puta outra vez! Filho da mãe! Caralho! Eu vi andar ali às voltinhas em cima. Ei, man, estava lá um gajo da minha squad. Filho da mãe, podia ter feito spawn nele. Ele matou o gajo, boa. Abertou o RPG, amigo, muito obrigado. Aí venho ver aqui a passear ao tempo. Onde é que tu vais? Deusinho, bye bye. Claro, ué. Aquele gajo em paz. You take the wheel. Ah, meu, falha, como é que se falha esta merda? Take the wheel. One mobile unit destroyed. Foda-se. Ah, puta, outra vez o meu amigo, mano. Grande filho de uma puta lá que. Puta que pariu, filha da puta. Burro, meu. Muito longe.
Vira pro outro lado, meu. Pro outro lado, meu. Vira pro outro lado. Ah, vai te fazer. Suspect down! Ai, Jesus, puta de confusão. E caralho.